Muito boa noite para você, seu é Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo! Eu sou o Mauro Galera, peço licença para entrar aí na sua casa, no seu celular, no tablet. Você que tá trabalhando até tarde, ficou fazendo hora extra... Pega esse link, manda para todo mundo da firma, porque o programa de hoje está imperdível. Hoje tem convidado especial. Hoje a gente vai cobrar o senhor Paulinho Japonês de algumas coisas que ele falou na Tier List. Tem sorteio de camisa. Hoje o programa tá demais. Avisa todo mundo. Pega lá aquele botãozinho do inscreva-se, do sininho. Já sabe o que fazer. Vem no Instagram trocar ideia com a gente. Porque a gente quer interação. É ou não é, Paulinho Japonês, meu comandante, meu craque? Boa noite. Muito boa noite, Mauro, e galera. Já me deixou tenso esse negócio comecei, da Tchelia. Comecei, comecei. Hoje eu tô quitó. Sejam hein? muito bem-vindos. Está chegando, hein? Tá chegando a hora dos nossos playoffs. Temos convidado especial e você também é muito especial para participar com a gente aqui. Vamos dar uma olhada no Vamos nosso lá, vestiário. Nosso Mais uma vez, a gente já tá projetando confrontos, Exatamente, né? Confrontos das é. oitavas. Aqui lá o oitavo contra o nono, né? Bastante equilibrado. O São José, que né, na última rodada, ele acabou vencendo né, e vai conseguir decidir em casa. E o Moarama, né? Que até o final, no final ali estava é, tendo esse direito de disputar o jogo em casa, e acabou perdendo o Santo André, né? Por 1 a 0 num golaço do Charopinho. Então, um confronto, um confronto bastante equilibrado aqui. ó E aqui, né, Santo André e Atlântico de Erechim, vamos lembrar que esse confronto em 2022 foi um confronto também muito bom. Santander André teve a ponto de tirar o Atlântico, né, no, no ano que o Atlântico chegou na final e acabou perdendo para o Corinthians. Me lembro muito bem desse jogo, foi um 4 a 0 para o Santo André aqui em Santo André. E depois teve uma expulsão da equipe do Santo André que o Atlântico aproveitou muito bem e acabou ganhando o jogo. E um confronto também interessante para nós também nas oitavas de final. Muito bom, por favor, pode voltar para o sugar. Aproveitando, vou tirar essa daqui, ó. Porque esta camisa do Atlântico, deixa eu mostrar para essa câmera aqui. Esta camisa pode ser sua. Aí. Vai lá no nosso Instagram. Esse é o sorteio da semana. Essa camisa. Aliás, que belíssima camisa. Essa é o tamanho, né? Do Atlântico. Não. Cara, tá tentando... essa, essa é a M. É isso aí, pra... sim, hein? Acho que cabe, hein? Ó. <laughs> olhando assim, acho que cabe. Na hora eu gosto de P, mas essa É, é eu mim, prefiro é. a P porque eu tô em forma, né? Tô voando. Aliás, saindo daqui, eu, depois eu vou falar, tem uma peneira. Eu acabei de conversar com o ah, técnico, é, ele importante. falou, não, chega lá que eu acho que você vai se encaixar no time, o pessoal te adora no vestiário. Então, essa daqui pode ser sua, vai lá no nosso Instagram, siga todos os passos. Belíssima camiseta do mas, tá ó, a, da Atlântica. Mas ó, a M cabe, tá? É. Se vacilar, eu levo. Se vacilar, eu levo. Olha, vou chamar nosso convidado. Você tá, tá, sentado em frente à camisa dele aí? Deixa eu chamar o Douglas. Professor, Olá. por favor. Boa noite, seja bem-vindo. Muito bem-vindo, Douglas Davas, Satisfação. Obrigado por aceitar nosso convite. Fica à ele vontade. Tá aí com a gente. Estranhei que ele não chegou com a sacolinha de camisa, mas eu acho que tá ali nos bastidores. Depois a gente vê isso. Isso. Para começar, Douglas, <laughs> Minha foto tá lá no vestiário de vocês. O <laughs> que, que aconteceu? Para quem perdeu este momento, a gente, quando saiu a classificação e definiram os confrontos das oitavas, a gente fez uma projeção e eu falei que tinha um favoritismo do Atlântico porque ficou muito acima da tabela em cima do Santo André. E alguns jogadores do Santo André vieram no Instagram meter um olhinho para cima de mim. Charopinho, um beijo, craque, joga muito. O professor tá lá ainda, os caras cliparam esta fala. Boa noite né, a todos aí da LNF. É um prazer estar com vocês aqui. E não, é... Primeiro dar um abraço no Paulo Japonês, que é meu amigo, aí jogamos junto, enfim. Não, não tem nada disso aí não. A gente, no dia lá, os meninos até falaram comigo quando eu cheguei no, no ginásio, mas o favoritismo é, do, é do, do Atlântico mesmo, eles têm um, uma folha muito maior, tem um grande treinador, um cara, um cara sensacional também como pessoa. E a gente sabe do, do, do favoritismo, mas... A gente vai correr por fora aí, estamos fazendo trabalho, trabalhamos como todos os outros, até mais algumas vezes, né? Depende da semana, e isso aí é, faz parte do futsal. Mas não tem nada contra vocês, lá não. a camisa vai chegar para os dois. <laughs> ah, consegui. E a peneira, professor? Posso chegar para fazer um treininho lá? Pode, derrever? pode, pode. É, até porque já já aconteceu em clube que eu trabalhei de a gente ter esse lance de alguém ir lá para fazer um, né, para dar essa fomentada. Pode sim. Olha aí, é bem-vindo. É a chance, hein? Vai de ala na ala? Ah, vou na ah, ala, tá né? a concorrência é grande, hein, Charolzinho luquinhas, menes às vezes tem, ali também, o é, quem tá que cuidando suada, da hidratação hein? dos meninos que toda hora repõe, pega água para mim, eu sou ótimo nisso, professor, conta <laughs> comigo, eu sou bom nessa parte, só. Não, não, o diretor falou: pega a bola, faz uma embaixadinha aqui, deixa não. fazer um teste. Não, não, não. não Só um não bom... é muito bom com ele é na frente com o Bob, quando pega o Mancino de costa, aí não, tá não é muito, aí, muito agradável, não, não, é? Deixa pavio, não, é, é deixa pro... não, nem pavio. vai muito pra lá, entendeu? Fica mais na pô, ala é, mesmo, né? Pivô não é. tem nem o perfil, é. professor. É mais tem o perfil nem... do xaropinho, né, Magno? Isso, isso. É. Você é. vai na ala, rápido. O problema é a faca. Aquela meia cabelada. É, meia canela, Vai bem, pô. fazer esse futebol aí acontecer. Professor, vamos falar um pouquinho da sua chegada no, no Santo André. Você chegou no... Vou falar meio da temporada, não foi exatamente no meio, mas a temporada já havia começado e mudou a cara do time de Santo André, né? É, eu cheguei ali na, na oitava rodada, mas ainda não trabalhei, né? Então, conta ali da nona pra frente, tomei um atropelo do, do, do <laughs> é um São Lourenço Lêncio, em né? casa. É dentro, inclusive, né? E aí eu falei, meu, o que, que eu faço, né, cara? Porque quando eu saí lá de São Miguel, eu tinha acabado de ajeitar a casa lá em São Miguel do Iguaçu, no Paraná também, peguei um time que estava ruim, estava mal na colocação, mas não era um time bom, também um bom trabalho lá, boa estrutura, eu falei, é, eu tenho que fazer alguma coisa. Eu fiz uma reunião com os atletas, né? Falei um pouco da minha história, da minha família, do que eu achei que que eu achava que eles precisavam mudar em relação a, a comportamento, né? Porque o problema lá era comportamental. Aí mexi algumas coisas por fora ali em relação a uma zona de conforto não é ruim. Que o clube já, já tem, o clube tem uma cara, né? Aí eu pedi algumas coisas ali que também não, não fora normal. Presidência, o Sidão, tanto todo mundo ali da, na parte de rouparia, assim, mas eles obedeceram assim. Não que eu pedi. Viram que algumas coisas era coisas pequenas, mas que se mudasse, ia mudar para os atletas também a cara do Santo André. E aí, cara, eles acreditaram no que a gente falou. A gente começou aí a, a subida, né? Aí foi bem legal. Começou a vir as vitórias. E aí o time que vai ganhando, vai encorpando, vai criando casca e vai se assim, encorajando. Porque o time era bom. E o trabalho não era ruim. Passou por ali o Ivan e o, e o Sidão. O, o Ivan, inclusive, tá lá em São Miguel. Né? Foi tipo uma troca, né? E não era ruim o trabalho. Eu aproveitei algumas coisas que tinha e coloquei a minha cara, né? Que eu gosto de um jogo mais ofensivo, para frente. E, e acabou dando certo. Legal. legal, assim, o Douglinhas, eu me lembro que o Douglinhas chegou na, no Santo André, o, o Santo tinha três pontos, né? Se eu não points. me engano, tava lá em penúltimo colocado, só tava atrás do, na frente do Brasília. Eu queria, assim, ó, mudar um pouquinho minha pergunta pro, pro Douglinhas, né? É, o Douglinhas passou o ano passado no Brasília e acabou saindo na pré-temporada, né? É. É, sei que você está no Santo André agora, mas o que, que acontece com o Brasília ali, Douglas? O que, que você acha que falta para dar uma melhorada naquele ambiente ali? Porque é uma campanha muito fora do normal né, que acontece ali. Eu sei que você está no Santo André, mas eu queria que você desse uma pincelada, porque a gente tem essa curiosidade, Sim, né, Mauro? A gente total. fala o que, que, que será que acontece no Brasília? O que, que você acha que falta ali, a organização, a diretoria, um pouco mais de apoio? O que, que você acha que faltou? É, então, é, eu não posso esquecer por onde eu passei, né? No templo, eu não falo dos clubes que eu passei, por exemplo, São José, eu fiquei até o meio da temporada ali, até junho, se eu não me engano. E, e do, Santa, do São José, eu tive uma proposta para ir para Brasília. E, e eu tinha um lance aí, não sei se isso... É verdade, mas fala, comentavam que eu era um cara acomodado em ficar em São Paulo. Hum. Que por, pela minha família, pelo meu eu também tenho um trabalho por fora, enfim, graças a Deus, né? E, e que não é minha prioridade, é o futsal, mas o trabalho que eu tenho por fora, eu não preciso nem ir lá, e, enfim. E aí eu fui para Brasília para... Sou muito grato ao São José, é, que abre as portas para mim, Fernando Cabral, não posso esquecer nunca cada esse desse cara. E aí eu fui para Brasília porque eu tinha que apostar nisso primeiro em sair de São Paulo para as pessoas verem que o futsal desafio. agora era é a minha vida, é, né? eu, precisava, eu, eu queria o futsal como a minha vida. E aí eu fui e eu cheguei lá, eu peguei, peguei uma coisa também um pouco desorganizada em relação o que fazer, por onde ir, o Léo que está comigo agora em, São, em, em Santo André também estava lá, me decepcionou. A gente conseguiu dar um, um pouco de rumo. Porém, é, Brasília, o, o, o Tiago não é uma pessoa, só que eu não sei se ele não consegue as pessoas certas para estar do lado dele, e ao mesmo tempo também ele, ele acaba ficando com tudo na mão dele e isso aí acaba atrapalhando é um, um pouco, lá, é um presidente. o presidente. Não é. tem diretoria, eu sou, o Brasil não tem diretoria. O Tiago cuida de tudo e aí as pessoas vão ajudando ele. E aí quando eu fui para lá né, né, renovei e voltei, eu esperava algumas coisas que ele poderia me dar, que era o que eu esperava. O, o que mais bateu para mim vir embora foi isso. É, eu não, não teria uma quadra de segundo período, sabe, não estava tudo certo, o salário estava em dia, ele me pagou tudo direitinho, não tem nada para falar em relação a isso. Mas algumas coisas que eu não vi que seria legal para mim na, nessa segunda escalada. Do, do, do Brasília. E eu acho eu conversei com ele um dia, falei que era melhor eu vir embora, sair de portas abertas, e o Brasília continuou lá fazendo o trabalho de, de, de repente desse jeito, que era um período, enfim, com as dificuldades que ele tinha. E ele tentou também, por buracoada, essas coisas, e acabou não conseguindo. Tinha até uma parceria com uma católica, que é uma, uma, uma faculdade do, do Distrito Federal, mas também o Fidas também estava tava com essa parceria. Então, eles não aceitaram que fosse os dois times juntos. Aí acabou... É, depois né o Bahia estava lá também eu levei, eu levei a comissão o Bahia tudo eles fizeram trabalho lá e fizeram alguns jogos muito bons porém quando falta algo a mais a quadra também cobra e, e faz o jogo bom mas não resulta não tem o resultado né aí acaba Sim. não não adiantando Ô, Douglas, a gente gosta muito das resenhas das histórias contadas aqui no, no nosso vestiário e aí eu queria puxar alguma história que vocês se enfrentaram já vocês jogaram juntos o Douglas é um pouquinho mais velho, uns um seis meses mais velho que o Paulinho Não, no máximo? Seis anos, né? É, eu sou Não, sete anos. e um, pô. Pouco. Ah, Então, cinco anos. Dois ele, anos. Ele deve ter história pra acordar do Fabinho aqui, né? Porque Olha aí. Ali, né? É. Fabinho veio aqui. É. Fabinho, ele é bagunceiro, né? Fabinho veio Fabinho. aqui no nosso vestiário é semana passada. Rebelde. Nossa, foi demais, aliás. Fabinho, um beijo, meu querido. Foi muito legal receber. O Fabinho tem umas duas boas, boa, boa para contar. Não, a, gente, a gente precisa trabalhar num livro do Fabinho, numa ah. biografia é. ali, porque o que tem de história é aquele homem. E o legal é que a tá gente falando aqui em off, né? O Douglas jogou São Paulo, Palmeiras, Corinthians e Santos, né? Os quatro, Os quatro de São quatro, Paulo. Os Pou quatro. Pouquíssima gente jogou. Eu não me lembro de, de alguém que tenha jogado nos quatro, hein? É, não sei se parece, um fala, fala alguém que estava com a gente lá, mas não sei se é o Goda também. Acho que não, o Goda, tinha no Palmeiras, acho que não. Se alguém tem alguém também ali do grupo do, do, do Hernani ali né mais um grupo é um mais um é mais um se eu não me engano ali que jogou nos quatro eu não sei o Gol do Vagner um desses aí mas eu não lembro agora é, qual deles que foi pode ser também o Eric Goleiro que o Eric jogou também comigo no Santos comigo no Corinthians jogou no Palmeiras pode ser o Eric pode ser e o São Paulo também pode ser o Eric então sei que é um que tem lá que jogou com a gente Currículo difícil, legal. Oh, né? Vamos a história, pra história por favor, já? Por favor, Fabinho. Por favor. Fabinho. Vamos lá. Agora o que mais importa. Uma final de Itá São Paulo e eu tava no, no Corinthians com ele, tinha ele e o Jossê. O foi um cara também que foi monstro. E vozaço. E E aí eu tocava a bola nele e subia. Eu só era leve, driblava, e subia para Não recebia nenhuma. Comecei a tocar <laughs> a bola e não ia mais. O treinador, o Cabral, falou para mim. Você não vai mais? Eu falei, eu não, ou você põe o Joacir comigo ou eu só vou tocar pra ele. Ele não devolvia a bola de maneira nenhuma, mas fazia gol pra caramba, então resolvia, tava tudo certo. É, vai. Enquanto tá funcionando, ah, vai, O Fabinho né? falou sobre isso é. aqui, de, na, na última que ele veio, do Manuel, né? Falou que o Manuel tocava nele, o Manuel ia pra bater e o Fabinho soltava <laughs> a bola. Aí o Manuel falou assim, ô, ô meu treinador... E aí o Fabinho foi no vestiário falar com o Manuel depois. É, então, mas eu, tipo assim, falei pro, pro Cabral que eu não saí, né? O Cabral falou de quadra, eu não falei nada, mas eu falei, o oh, Cabral não dá, né? Tipo, ele vai, ele vai virar e tudo com a bola lá, ele se vira lá. Ele se virava bem mesmo, né? fazia muito gol, né? Ele muito tinha, forte, tinha, né? tinha faro de gol, e a outra bola sobrava, batia, e sabe, ele tinha lance de gol. E a outra é com o Hernani, né? O Hernani é, tinha um problema na perna e... E aí, tinha, às vezes saia algumas, né? Um, Sim, um machucado, lembra, né? Enfim. E um dia o Fabinho foi dar uma bica nele, <laughs> no banco, né? Assim, né? Aí o Hernani tirou ele do treino. falou, assim, daqui e tal. Ele saiu do treino. Cara, Hernani, grande treinador, um abraço pro Hernaninho. E aí eu fui no outra trabalho, dei um carrinho muito forte no jogador. Ele falou, sai, também amei você. Só porque você é amigo do Azeitona. Né? E aí eu, falei, eu cheguei no vestiário, bate uma e falei, você sempre, né, meu? Sempre você dando trabalho pra nós, né, Fabinho? <laughs> E, e essa mudança de, de chave, de trocar a mentalidade do, do jogador para assumir um, um, um cargo de técnico, para você passa de comandado a comandante, como que, que faz para puxar? Como eu levo a experiência que eu tenho? Eu sei o que eles estão passando em quadra, mas como eu convence esses meninos a me escutarem? É, então, primeiro a minha. A minha... Minha carreira foi longa para chegar no adulto. né? Eu fui trabalhar lá na escolinha, onde meu filho jogava bola no São, no São José de Vila Matilde. Eu fui ali no Rua Fátima, que era uma associação, que eu tenho uma gratidão tudo isso. Aí passei pelo Elite, criança de iniciação, sub-9, sub-17, que antes era ímpar, sub-13, sub-15, enfim. Para chegar no sub-20 ali. E aí fazer final contra o Corinthians de Marcel, Lino, no Edgar e, e o pivô, que. Rocha. O Rocha, né? Bom, o time dos caras era absurdo, sabe assim, para depois vir alguma coisa quando o Fernando Cabral me chamou para vir pro adulto. Não foi uma assim, uma coisa muito rápida. Teve uns 18 anos de trabalho antes, uns 15 pelo menos antes de menores, depois uns 4 aí de, de sub-20. Aí veio o adulto. Cara, esse lance é... Algumas vezes, algumas, algumas pessoas me falam, você tem que deixar de lado o boleirão, o jogador, eu não vou deixar isso nunca de lado, cara, na minha vida, sabe? Porque eu joguei mesmo, né, em alto rendimento, não ganhei Liga Nacional, porque não é fácil para ganhar Liga Nacional, são poucos que ganham, eu não tenho frustração nenhuma, né? É, seleção brasileira, essas coisas, não é, não é para qualquer um, o futsal ele é muito restrito, algumas coisas, mas é entendível também por, porque não é também toda hora. Eu também tive uma passagem muito forte no set society. Ali eu fui campeão mundial, fui artilheiro, melhor do mundo. Enfim, não tenho frustração nenhuma de nada. Porém, não dá para deixar de lado totalmente o que eu fiz, o que eu joguei de uma hora para outra, nem acho que nem vou conseguir até morrer. Porém, é, eu, eu sei diferenciar muito bem hoje o momento de falar com meus atletas, de ter um, um bom relacionamento e o CPF e CNPJ. Não me confunda na quadra que tipo, eu entro para dar meu treino Paulinho já foi lá já viu Sim. é pouco as assim, minhas, sabe a gente até brinca com ali né? mas é pouco antes de começar o treino eu faço altinha com eles eu jogo meu meu o peladão ainda até hoje eu, eu acho que é por aí entender o lado do atleta que você falou é um ser humano cara não dá para cobrar o cara 100% o tempo todo. Eles às vezes estão com problema em casa, às vezes estão com problema na família, às vezes estão com problema financeiro, ali, tão, sabe? O futsal é um esporte que todo mundo fala, de olímpico, ser grande, a gente primeiro precisa ser melhor remunerado, precisa ser, porque não falo só os times de liga. Tem time aí que o, os jogadores teve matéria na, que os caras acham bonito, que o menino entregava pizza, cheira do São Bernardo, e ainda mesmo assim depois jogava e parece que é bonito. Não é bonito. Chegar numa final de Copa do Brasil, o clube falar que o cara é pedreiro, o outro é... É, é, o cara, é, o outro fica na, de, de guarda noturno, o outro tá na. Sabe, não é a questão, não é. é a, a história da superação é, é, eu não, não devia valorizar a superação. Óbvio, a luta do atleta, o esforço, pô, animal e tal, mas o mundo ideal é que. Não precisava. Aí eu vou cobrar dos meus jogadores pra caramba, dependendo do time que eu tiver, uma coisa que eu sei que de repente eles não possam alcançar, o que se alcançar é por muito que você falou que é por superação. Então eu faço eles acreditarem que também não é fácil e ver o lado do ser humano, acho que é por aí. Futsal é isso aí, não é fácil, né? É luta, né? Que o Douglas falou, até ele chegar né, na, na categoria adulta, ele não pulou etapas, né? Então passou por todas as categorias, né, Douglas Todas. E o futsal é isso, Mauro. Muita gente acha, né? Já escutei muita gente falar assim: ah, o cara joga a bola e ganha dinheiro. E não é isso, cara, né, Edu né, é Nem perde isso aí. O futsal é uma luta muito grande. Para quem acaba a carreira e tem uma vida confortável ali, tem que ganhar muito dinheiro. né A gente falava, eu, eu converso muito com o índio, né? Para o cara ter uma, uma, uma pós-carreira é, confortável, o cara tem que ganhar para cima de dois dígitos, né? Que a gente fala para cima de 10 mil durante muito tempo no futsal, né? Para você ter uma carreira ali. Uma pós-carreira sossegada, e não é para qualquer um. Isso é muito difícil de acontecer na né, Douglas. Sim, eu falo, né? Tipo, as pessoas. É... Pô, e por que, que você não larga né, o futsal? Primeiro que eu brinco, se eu não brincar, que parece que tinha é assim, né, meu? Uma cobra picou e aí envenenou e não dá pra sair. Ah, <laughs> tá na vida, Ah, corre louco, na né? assim, Tipo como. assim, né? E aí, outra coisa também, porque foi a minha vida, né? Minha vida foi o futsal. Eu ganhei um dinheiro legal jogando, é, não deu pra ficar com o Paulinho falou, porque na verdade naquela época era mais ou menos o dólar, eu ganhava bem, perto do que eu vejo que os caras ganham hoje. Paulinho também ganhou bem, enfim. Mas eu vejo assim. O que eu ganho hoje, Douglinhas, é, inclusive eu estava em São Miguel do Iguaçu, dei um passinho para trás para vir para Santo André, e agora já o meu, o meu presidente, obrigado, né, o Rodolfo, aí já me. me, me, né, me Renovado. Renovou, né? tipo, sabe, me valorizou, enfim, me deu um aumento, e aí eu, eu passo para trás voltou um passo para igual, e eu vou, vou ganhar o ano que vem, pela primeira vez no futsal em, em 20 anos, um salário digno, assim, sabe? Primeira vez, salário digno, cara. É, não é fácil, não. É, quando eu comecei ali, ali no, no, no 20 do São José junto com o Cabral, é, é luta, mano. Eu vou falar valores aqui, mas é luta, mano, é luta. E, e não é culpa de nenhum clube. É porque o futsal ainda não, não, não reflete o que os outros esportes refletem em relação a retorno, a, a mídia. Eu pego todo dia, eu, eu não tenho mais carro, né? Eu perdi minha carta, né? <laughs> Caçado. Não, não que precisamos, não precisamos entrar, entrar nesse. Não tem ah, habilitação, lá. enfim. Eu não tenho mais carro, fui morar em Brasília, acomodei, perdi a carta ali na pandemia porque eu não. não, não Teve uma multa, não indiquei. Enfim, beleza, perdi a habilitação. Não tenho carro. Eu pego o, o ônibus, o trem, o metrô metrô e trem ninguém sabe quem eu sou, mano. Eu vou até o, o, o ginásio. Sabe assim? E poucos vão pegar o trem, o metrô do futsal e vão saber quem ele é até se não for muito famoso, entendeu? Tipo assim não tiver na mídia o tempo todo, é porque é uma coisa que não dá para a gente querer se vangloriar, querer ser mais que os outros, sabe? Isso aí para mim é utopia, né? Eu sei do meu lugar, eu sei o que o esporte me trouxe, me deu e é assim que tem que ser, né? E quem sabe um dia mais para frente o futsal não volta a ser um pouquinho mais visto tanto financeiramente como também na parte de, de... é o que nós brigamos aqui semana após semana é, é a promoção do nosso esporte, a gente quer ver Cada vez ele maior, melhor, cada vez em mais lugares. Trazendo um pouquinho a projeção do confronto contra o Atlântico. O Atlântico acabou de ganhar a Copa do Brasil, Exato. né? Aliás, parabéns para todo o time do, do Atlântico de Erechim, campeão da Copa do Brasil. O que esperar deste confronto, Douglas? Ó, oh, para ser bem claro para você, né? A situação que a gente estava, né? E que a gente chegou agora, esperar que a gente quer mais, né? A gente quer mais, agora a gente quer mais. Deu gostinho, né? Claro, uma baita equipe, já falei aqui no começo. Jogo muito difícil, a gente já tá vendo o vídeo deles faz quase 20 dias. E treinando em cima do que eles têm de forte, né? E vamos fazer tudo para passar, porque o jogo em casa é muito importante, decide muito, na minha opinião. Na minha opinião, quem quer passar a playoff de liga, no mínimo, um empate, no mínimo. Mas com a vitória você já tem uma prorrogação, né? A vez que eu passei foi assim. Acho que é, é um confronto difícil, mas vamos lutar e vamos pelear. E essa parada... Que a gente teve, a gente sempre fala que o ah, playoff é outro campeonato, é outra coisa. E, e para deixar isso ainda mais evidente, a gente tem uma pausa de 20 dias, quase um mês, entre um jogo e outro. Isso é, é bom para o time, isso é mal para o time, depende do time. Qual a sua visão? É, eu Para mim foi prejudicial, porque eu cheguei, o time tinha um monte de lesão, consegui recuperar os jogadores, quando a gente ficou no, no, nos cascos ali, sem lesão nenhuma, que nós estamos agora, parou. Aí fizemos só dois jogos do Campeonato Paulista, três jogos do Campeonato Paulista, enfim. É, para mim não foi boa a parada, não, na minha opinião. Mas também é por um motivo muito grande, né? Pela Copa do Mundo, então assim, não tem nem o que falar, reclamar, chorar. Agora, o, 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 eles tiveram dois jogos aí da Copa do Brasil, né? tem um gauchão muito forte é, lá, exatamente. não pararam, a gente deu aqui uma, uma parada. Eu tentei arrumar alguns amistosos, né? Mas os clubes também. Na parte financeira, é difícil locomover de uma cidade para outra. É difícil também enfrentar os times daqui da, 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 da capital ou do, ou do interior de São Paulo, que são os grandes, porque também já tem esse confronto, já tem essa rivalidade. Não é tão fácil marcar um amistoso nesse meio de temporada. Então, assim, a gente vai com o que a gente tem, com o trabalho, mas o treino está muito bom. O treino está forte. Os jogadores entenderam qual que é o processo. Ali no, nos primeiros dias, até quase a gente né, deu aquela acomodada, mas eu falei que não poderia, não tinha como ser, né? E aí você deixa aquele treino um pouquinho sem falta, né? Aquele treino que pode dar aquela estralada, né, Paulinho? Que Sim, aí o, a intensidade sobe, Bom, né? É, tipo, nem, me olha, é. E né? nem me olha, é. Um, um e nem me olha. Só segue, pitar, segue só segue. Não dá muita falta, né? Deixa rolar, deixa rolar. A gente tá com os confrontos aqui, Douglas. Vou te fazer uma pergunta difícil. Eu, eu, eu tô ficando famoso por isso, tá? De, de colocar o pessoal em, em situações não tão confortáveis, Honestamente, tem algum time aqui que você olhou e falou, graças a Deus, eu pego esse cara só lá na frente, graças a Deus eu tô do outro lado da chave. Tem algum time que você fala, putz, esse daqui ia me dar muito trabalho, graças a Deus, que eu não tô na, na frente dele agora? É, a situação que a gente chegou no final, eu, eu tinha que dar graças a Deus por um cinco, né? Que eu ia pegar no Toma. Né? Aí sim, né? Não deu para escolher muito, mas assim, foi bom ter fugido do primeiro e do segundo no primeiro momento ali. Porque o primeiro é né, uma grande equipe, que é o Joinville, e eles vêm com o goleiro o tempo todo. né? Então, assim, você tem que estar atento no jogo e atento também na marcação dos 5 para 4. E ali, como eu peguei o trabalho já no meio do caminho, não deu para mim fazer muita coisa logo de cara, mas agora já deu tempo de a gente trabalhar um pouco mais essa parte do goleiro. Tanto que eu tomei gol contra o São Lourenço de, de goleiro, enfim, tomei um, um gol contra o, contra o, o Joinville também, eles fizeram um gol de 5 para 4, que entraram de bola e tudo, enfim. Agora, eu acho que assim, ter fugido do Joinville ali e do Magnus no primeiro momento, que foram os que despontaram melhor na liga, assim, na, né? Foi bom para nós, tipo assim, mas se eu pudesse escolher, eu queria jogar mais para baixo, né? Tipo, bem lá para baixo, enfim. Porque pode passar, pode perder, também pode perder, mas a realidade é essa, né? Eu acho que, por exemplo, vou dar um exemplo do campo. uma semifinal de Copa do Brasil, você pega o, o Goiás ou o Flamengo? Eu cara pega o Goiás, com todo o respeito ao Goiás, né? Com tipo assim, né? Então, é mais ou menos por aí, eu acredito nisso, que é a realidade, né? É isso, só, só pega o, o Jack numa possível semi e enfrenta o Mags numa possível final, então tá, tá Porque legal. Porque o, o Atlético já tô pegando, é isso, e o Carlos Barbosa tá do outro lado, então assim, né, é, acho que é por aí, tipo, foi, não foi tão ruim, mas falar pra você que foi bom logo de cara não ter classificado pra jogar segundo em casa, não ter classificado pra pegar um time de repente ali com, com uma folha igual, com, sabe, com as condições, sei lá, eu acho que seria melhor pra nós, isso é óbvio. E o favoritismo tá aí pra ser quebrado. Isso né? é óbvio, né? Tá aí pra ser quebrado. Que... Ah, ele é isso favorito, é fez uma campanha né? é melhor. O mas o favoritismo é. tá aí. Charopinho, o favoritismo é óbvio, tá aí pra ser né? quebrado. É, isso é óbvio. Isso é, isso. é que óbvio. as pessoas às vezes têm. Ah, é assim, né, Mauro? A gente fala de favoritismo. E muita gente tem que entender que a gente dá uma opinião sobre favoritismo não é faltar respeito com a equipe claro. que a gente não acha que é favorito, né? É sobre o que a gente viu durante a primeira fase toda. É aquilo, tudo isso é na teoria. Na é prática, óbvio. a gente. Esses favoritos na teoria, eles precisam mostrar lá dentro, né? Mas as pessoas têm que entender que o favoritismo que a gente acha não é faltar respeito com outra equipe. A hora que o juiz apita a bola é rola é, é outra parada. Meu diretor, vamos lembrar aquela tier list do Paulinho. É, Só pra gente não, dar uma, é, uma olhadinha vambora. aqui, ó. Eu quero, eu quero lembrar aqui que o Paulinho falou do Santo André para já deixar o embate dos amigos, né? Criando climas. Vamos lá. O Santo André eu acertei. Ó. Santo André meio da tabela. É. Meio de tabela. Santo André falou que os favoritos... Olha aí, ó, os favoritos. Atlântico, Jack Magnus, primeiro, segundo e terceiro. Paulinho acertou. Candidato ao título... Achei que foi um pouquinho abrangente aqui, ó, além dos... Dos favoritos, mas é aquilo, é muito equilibrado. qualquer um Mas pode chegar. Ali, todos eles estão na briga, tão né? Estão na briga. Todos eles, estão todos na briga. eles classificaram. Quatro, é, todos eles estão ali na luta. É, só o Atlântico não foi terceiro, foi, foi o Jaraguá, não é, foi? O isso? Jaraguá é. foi o terceiro, Atlântico o quarto. quarto. Desculpa a, não. A, a falha. E ali no meio de tabela, né? Ó, eu, eu errei ali o né? errei. É, a Soeva o, também errei. O em evolução que você colocou, Marreco, Moarama, São José, todos classificaram? Todos classificaram. Né? O Santo legal. André ficou ali no meio da tabela realmente, né? Muito por, pelo trabalho do Doginhas, que pegou o time lá embaixo. É, e ali na, no, no, no meio da tabela deu uma errada boa, né? Porque dos seis times ali, quatro ficaram de fora, né? Tubarão, Asueba, Joaçaba e o Foss. E o que precisava melhorar, né? É, o São Lourenço melhorou, e os outros quatro ali acabaram. Não, Esporte Futuro não, né? E os outros três ali acabaram. Caindo a segunda, né? Blumenau, Brasília e Taubaté. Não, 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 é, não, você não é errou, precisava melhorar mesmo. E ainda precisa, e, né? e precisa, né? Precisa melhorar. O esporte futuro melhorou, né? A ponto de não ficar ali na zona de rebaixamento. Melhorou. O que eu tive mais falha ali foi na, na, no meio da tabela ali, né? Da, das seis equipes, quatro ficaram de fora do, dos playoffs. Ah, achei que você foi bem. Paulinho. Ah, eu também ah, achei, achei é, não, bem. eu não me lembrava, mas foi uma boa porcentagem. Achei que você foi bem. Então, pessoal, podem aliviar a DM essa semana. <laughs> Fiquem, não, não vai lá cobrar o Paulinho não. Deixa para semana que vem, que a gente vai falar dos confrontos de novo, né? Começa os playoffs, aí você aí pode cobrar, cobrar o Paulinho. É Posso isso. falar de seleção, meu diretor, ou Liga Capitão já? Vamos de Liga Capitão, então, porque nós Bora. temos o pódio tá definido. Pode rodar quem foi o campeão da nossa Liga Capitão. Grande Johnny, campeão, 32 pontos. Parabéns, Johnny. Vamos relembrar, Paulinho, como foi que o Johnny conquistou a nossa Liga Capitão? E ali a gente viu ali na, nas 5, 6 primeiras colocações, tem a galera mais da velha guarda. O é. né? pessoal mais experiente que acertou mais clubes ali. Legal. Vou dar um spoiler para vocês, tá? a gente vai relembrar o Johnny e aí eu tenho umas perguntas para vocês para saber quem, quem iria bem na nossa Liga Cracks aqui, tá bom? <laughs> Se preparem. Vamos lá. Vamos lembrar do Johnny, como que ele foi? Fala galera, aqui é o Johnny, capitão do Pato Futsal, e eu estou no Liga Capitão de Futsal. É isso? Internacional. Atlético Mineiro. Eu acho que é a Ubra. Atlético Mineiro. Vasco. Acho que é Ubra. Acho que é Ubra também. Acho que é Ubra. Carlos Barbosa? Eu acho que é Carlos Barbosa. Acho que é Malve. Acho que é Malve de novo. Acho que é Malve. A CBF. 2010, Malve. Santos, eu tava lá. Intelli. Intelli. Brasil Quirim. CBF. 2016, Corinthians. E... Joinville. 2018, Pato. Pato, Magnus 2021, como é que eu tava? Cascavel? Corinthians? Atlântico. Quantos times tem animais em seu escudo? Pato. Cascavel. Magnus. Não. Três. Um, Marreco. Ah. Quatro. O orixinho acho que não. É, é. galo, mas não tem galo. Só igual um. Campo Mourão. Campo Morão, é verdade. Um carneiro, né? Falcão, várias vezes deve ter escolhido. Ferrão. Acredito que o Pito deve ter se escolhido também. Mais o outro? Sei lá, vou botar o... Schumacher? Você acertou Falcão, Schumacher e Ferrão. O Pito não foi ali, foi manual. Pô, como é que eu esqueci do mandar o tubiz, cara? Hã? Grava de novo. É, grava de novo, velho. Posso errar o mandar o tá cara? Muito legal a Liga Capitão, parabéns também para o Jean e para o Xuxa, ficaram em terceiro e em segundo lugar. Agora, revendo aqui, meu diretor, eu acho que a gente precisa caçar essa medalha do Johnny. Como ele esquece o Manuel Tobias, bicho? Johnny, esquece o que eu falei, não está mais no pódio, você ficou em quinto agora, tá bom? Caiu. Não eu pode esquecer dando... do Manuel Tobias jamais. É, vamos brincar de quiz rapidinho aqui, meninos? Só... Opa, não vou colocar lá. vocês nenhuma furada. Douglin, você sabe me dizer qual foi o último ano que Santo André Intelli foi campeão? Da Liga? É. Não foi. Não, foi o, a, Intel, a última né? vez. Ah, a última tá Intel. vez Inteli. O Intelli? É. Último ano? 2004? Não. E aí, não, não. Qual foi, Paulinho? 2013. Ah, 2013. 2013. É, pô. Agora uma Fácil pro, pro Paulinho. É, qual era o signo do capitão do Santo André Intelli <laughs> daquele Nossa, ano? Mano. Não, ué, Lige. sou, sou, sou Jú. Ju... Não, não, era Libra. A sou... pergunta é justa, né? Justíssimo. É, quem foi o campeão, deixa eu pensar um ano, em 98. Campeão de 98? É, é sabe. 98, deixa eu ver ali. Ubra. Olha aí, ó. Tranquilo, né? É, Ubra. jogava. Fácil. Paulinho, em ordem alfabética, <laughs> os jogadores do time sub-20 da Ubra. <laughs> Sacado, não, sou justo, pô. Não é um Quiz? É não é o Quiz comprou aqui. É. Tá não, brincadeiras à parte, era só só pra gente pra dar essa gente, pé, sabe, não, é aí, pra... Paulinho, é a nossa enciclopédia, né? Você tá ligado? O homem sabe tudo de futsal. E eu sei agora até que é mais ou menos é quem ganhou os títulos, os, os Estados por sua causa. Ah, Olha aí, tá ó. Olha também. aí, eu tive aí a minha postagem teve um um cara que viu até o final. Você tá maluco, pô. você você é o nosso pilar, Paulo. Você é o nosso farol. Você nos ilumina nesse mundo do futsal. Obrigado, Mal. Obrigado. Sabe porque que eu sou seu Café fã? Café por minha conta. Ah, aí ó, era o que eu queria. Vamos falar um pouquinho de seleção brasileira? Bora. Que é a Copa do Mundo de futsal está acontecendo lá nos Beixão. O Brasil está classificado para a final, que é no próximo domingo. Ganhou da Ucrânia 3x2. Queria saber o que vocês acharam desse jogo. Acho que foi o pior jogo do Brasil até agora. E aí não sei dizer se foi o pior pelo Brasil, porque foi o mais difícil mesmo. Quer começar, Douglas? Ah, depois você termina, melhor. É, então, assim, eu achei que o Brasil, por ser semifinal, achei um time que estava tenso, né? Nervoso pra caramba o time pelo que vinha jogando e aí acabou se enroscando porque o time deles marca muito forte é um time forte tem um, um dois ali que sabe também fazer um para um e a, a, o goleiro também arremessava muito a bola para frente o cara o pivô era muito forte incomodou bastante essa bola mas eu acho que tipo nós tivemos ali um, um pouco de de cuidado em relação a, a também não a, não, a não se atirar muito quando tomou o gol, sabe? Te, te, pôs o pé no chão, competiu bastante, que é muito importante. Isso que é a seleção brasileira, eu sempre falo isso, tem muito talento. Se competir igual aos outros, a chance de ganhar é muito Sim, grande. Exatamente. Porque antigamente eu achava que ia passar por cima de todo mundo, os caras vinham a milhão, às vezes o Brasil eu achava que ia ganhar a hora que queria. Essa era a minha visão. Mas assim, acho que o Marquinhos foi bem nas trocas ali, né? Na hora que precisou. E, e a inocência ali da, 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 da Ucrânia em alguns momentos do jogo, acho que facilitou pra gente, que foi o momento da falta direta, que tinha uma santos quadra, né? Até, até o Paulinho comentou isso também comigo, em off, que o cara correr pra trás, enfim, a entrega do segundo gol. Tanto que na hora que o cara que o, o, que o Diego chuta o goleiro defende... Ele, a bola vem para a cabeça do, do Diego, o cara passa por, pela frente do base, goleiro para prender ele para o gol. Essa é inocência assim, também, ajudou é. o Brasil nesse momento. Que eu acho que pode acontecer de repente também no jogo de França e Argentina. Essa inocência, né? Que se a Argentina passar, não vai ter, né? Não. <laughs> aí já a bagagem já é. Eu concordo com o Douglas, essa é. Semifinal, para mim, é o jogo, o jogo mais difícil, né? A tensão no ar, você está tão próximo de chegar na final e se perder, né? Fica numa semifinal ali que vale um de tanta coisa assim é... o time da Ucrânia é extremamente forte fisicamente né aquela parte da Europa ali Rússia Ucrânia né os caras são muito fortes então teve essa parte também né que o Brasil sofreu eu lembro do começo do jogo o Marcel tomou a jantara do cara ficou no chão principalmente pela pela essa, essa força física essa bola que o Douglas falou né fazendo o Brasil correr para trás o tempo inteiro o jogo de pivô ontem não entrou muito né a gente viu que o Marquinhos saiu com sem um pivô e aí, colocou o Ferrão logo, depois tirou o Ferrão. O Rafa, o Rafa entrou, mas ajudou, assim, na parte ali de marcação, né? Como foi no segundo gol que ele roubou a bola. Mas eu acho que a, o jogo cravado de pivô não funcionou tanto. Tanto que o Marquinhos não utilizou tanto tempo, nem o Ferrão nem o Rafa. Jogou muito com o Felipe Valério ali, num 4-0. Mas eu acho que valeu a concentração, né? Do Brasil ali o tempo inteiro, né? A, os goleiros também muito bem, né? O Douglas, o William. Fazendo uma Copa do Mundo sensacional e o Guita, quando entrou ontem, foi decisivo porque teve uma bola que estava 2x2 e o ucraniano saiu na cara do gol. O Guita fez uma defesa ali com a ponta do pé que foi importante. Mas eu acho que faz parte, né, Mauro? Você está numa Copa do Mundo, né? É, achar que você vai chegar numa final sem sofrer, sem estar tá tenso, não é uma Copa do Mundo. Então o Brasil fez a partida mais difícil dele, né? Com o Diego, com, como destaque, aí fazendo o seu hat-trick num momento importantíssimo. E eu acho que é, foi muito legal a gente voltar a estar na final do campeonato e agora esperar, né? Eu acho que a Argentina passa hoje e seria uma final histórica para a gente aí. No domingo. Eu ia perguntar isso agora. É claro que adversário a gente não escolhe, mas temos uma preferência para vocês. Quem vocês prefeririam enfrentar na final? Só fazer uma brincadeirinha aqui rapidinho do, da Ucrânia, né? eu Brinquei com o meu filho quando um grupo leva. Os caras estão treinando na onde? Estão em guerra. Estão é. <laughs> treinando na onde esses caras? Acho que por isso né criou assim até mais caro teve jogador para estar até né? na linha de frente, sei lá. É Muito legal, sabe assim, tipo, assim a superação dos caras. Né? A gente fala do futsal. E eu acho que agora de Argentina e França, eu gosto muito de como a França joga. É, tá o Tchurret, tá o Dibra todo mundo, sai driblando todo mundo, enfim. Tem um canhoto muito bom, que acho que é Mohamed, enfim. É, eu acho legal porque ela é um estilo de jogo da França, mas eu acho que a Argentina, cascuda, malandra, vai saber aproveitada a mesma coisa que eu acho que a França tem que a Ucrânia tem algumas inocências no jogo que acaba complicando muito o jogo para eles que ele teve confronto até, por enquanto o Paraguai que eles jogaram melhor Sim. e o Paraguai na malandragem ali conseguiu ganhar o jogo que foi na, na fase de classificação essa bagagem né de o Argentina tá tentando ir para sua terceira final seguida né então já tem essa bagagem aí segundo que o Douglas falou né a França primeira vez chegando ali na nas finais, mas com uma equipe em evolução, inclusive já ganhando o Brasil num torneio que teve. Mas assim, o que a gente estava conversando até em off aqui, mais acessível para o Brasil seria a França, um jogo difícil, mas é, mais acessível. Mas para o campeonato, eu acho que seria muito legal um o Brasil Argentina. Brasil né? e Argentina, Domingão <laughs> na final, meio dia, ah, é o sensacional. O Brasil vai parar para assistir esse jogo aí. Muito bom, Douglas, me fala dois jogadores da seleção brasileira que você, se pudesse Assim, ah, vem compor o elenco aqui do Santo André. Só dois? Só dois. Ah, é guloso. É, dois Só tá dois. bom, pô. Vai, tá. três, três, três pra ficar. Três é um número bom. Dois jogadores. Eu... Ah, eu trazia o Lino. Já tá bem pertinho aqui. Já tá já, né? já tá adaptado, já tá adaptado né? né? Fuso horário é o mesmo. Cara, e dentro da, da, lá, da nossa realidade assim, eu acho que caberia legal pra nós um pivô. Poderia ser tanto. Vai, vou, vou no Ferrão. Traria Lino e Ferrão. Não, é, dois meninos estão jogando direitinho, é. né? É, você falou que precisa ser bom. Um não, carro. dois tá bom, dois tá bom. Então fica o convite aí, Ferrão, se estiver dando mole. Tá indo aqui em Santo André te queremos. de é. é, um lá pro Cazaquistão, volta aqui pra Santa É, André. é, Santo André te queremos. Se tiver com saudade de comer um arrozinho com feijão, quarta-feira tem uma feijoada tão boa lá, rapaz, tá perdendo. <laughs> Duvido que no Cazaquistão tenha. É, você tá maluco, tá maluco. Ah, boa diretor, boa mais um. Ah, esse, esse aí porque Essa é aqui difícil. Tem, tem uma jogou é. com uma geração ali interessante é. vai ser boa. Quais são os seus cinco jogadores ideais Nossa. e aí da história? Não, não precisa ser quem, quem está jogando agora pode puxar da memória começando goleiro, um beck, dois alas, um fixo isso e é, um técnico. Isso É loucura né? Mas vamos, vamos fazer, lá, vamos né? lá. Faz parte da brincadeira. É, cara goleiro. Eu vou. Se eu joguei assim, vou, vou ser um pouquinho. Pode ser clubista, é... pode ser é, clubista ser de, de colocar quem você conheceu. Goleiro, eu vou Serginho. Lim. Concordo. Check. Bom. O Fabinho também escolheu o Serginho. Não, né? o Fabinho é. escolheu um time, o diretor. O Fabinho escolheu 15. Ele, ele é. convocou uma seleção. Ele, ele, foi, ele foi indo. <laughs> de de Beck. Caramba, Beck, mano. Vocês são doidos. Cara, isso é, isso, é, isso é pegadinha mesmo de verdade, é, né? É, é aqui é, a gente tá tentando causar o constrangimento para sair do programa e o WhatsApp bombar. Como você, Como não, você não me escolheu? Como <laughs> assim? Ah, Como você, assim? Comigo, não? Não, não Como tem, você falou ver. do fulano e não falou de mim? Beck, um Beck, Paulinho Rosas. Paulinho Rosa, Alas, pode se escalar, tá? Alas e... é fácil, mas não é falcão. Ah, é fácil. Ah, eu, eu iria de Paulinho e Douglas, mas tudo bem. Eu sou clubista. É, eu sou ó, cubista. Direito, eu é eu isso eu aí sou a, gente, a gente tá na reserva dos dois. Tá bom. <laughs> tá bom, justo. É, é uma escolha justa. Fixo ou pivô, pivô? do já foi, pivô. Ah, pivô. Pivô falar três nomes assim, pra mim não ser injusto, mas vou escolher um, tá? É, podia ser Choco, Jorginho e, e Otis, por exemplo, né? Difícil escolher. É. é. Difícil, meu. Eu vou para quem eu perdi. Choco. Gostei. Gostei. Campeão vou para quem eu perdi. 96. Ô, tirou um título Eita. nosso lá em. que era aquela Copa do, do, da Onix, que eu já Sim. Copa Onis, Onis. Grande Índice, hein, do Piauí. O grande goleiro Gustavão soltou uma bola, fizemos uma quinta <laughs> falta, já pegou na mão dele o perdemos. Ó, faltava 12 segundos. Ah, meu Deus. E quem que seria o treineiro dessa seleção aí? É Eu. Aí! <risos> seleção <risos> dessa, Uma seleção aí, dessa, que mas... é, não tá na linha! Não se escalou pra jogar, Bem, se não é escalou. Não, é, falando sério, eu vou falar alguns nomes também para não ser injusto aí, né? Que eu é PC, o Ferretão, né, cara? O Ferret, cara, sim, alguns caras que eu, que eu acho que são ídolos, né? Porque pelo que eu tanto conhecer, ver o trabalho, participar, vou colocar o Ferret. Achei uma boa, um bom time, hein, Paulinho? Bom time, tá louco. Paulinho Rosas, Serginho, Paulinho Rosas, Manuel, Falcão e. e Choco. Tá maluco? <laughs> e e daria Ferretti um trabalhinho, um bacana, né? Tá o daria um trabalhinho. Ah, com certeza, né? Contra a minha equipe também daria um bom jogo. Daria um bom jogo. Que é Serginho, né? É, Márcio Branche, eu gosto muito ah, do As aulas boa. seriam as mesmas, né? E o Leniz no pivô. E na ah, daria, é, cara, primeiro para mim, eu vou falar para vocês... Eu, é, eu colocaria o Wanda e a Covino. Sabe que eu não coloco o Leniz? Porque para mim o Leniz tá acima de todos. Aí. Aí, ó. tá, tá. vendo? Saiu bem. Aí, se saiu bem. Comigo. Eu também acho o Leniz... O Leniz, né? ele vai... Para cada 10, acho que 9 vai colocar, tipo entendeu? Assim, né? tipo, é igual na área esquerda, né? do é, Falcão. A gente Falcão. Do... É que o Falcão foi mais rápido, porque senão também ia começar a me confundir. É muito jogador, Paulinho. Se é mais breve, o Leniz é sensacional. Não, o espetacular. Tá. Muito bem, senhor. A gente já está quase nos acréscimos. Vou relembrar os confrontos das oitavas, porque já é semana que vem, né? Já, Isso. Já está tá chegando, chegando, chegando. Já está chegando. E aí vou querer ouvir depois o, o professor desta reta final, o que fazer, o que não fazer. Começamos Santo André dia 14. Ainda, ainda ficou um pouquinho. É, é, é quase o último, o último é dia 15. Então, dia 11, a gente tem Corinthians e Jaraguá. Minas, a CBF. Cascavel e Pato, São Lourenço e Magnus. Esse cascavel e Pato aqui, eu queria ser uma mosquinha pra estar lá esse dia que Nossa Senhora. Ah, isso aí. Esse, vai pegar, Esse hein? bicho vai pegar demais, demais, demais. Dia 13, Marreco e Jeque. Tem também Campo, Mourão e Praia. No dia 14, aí sim, o nosso Santo André. Favoritíssimo jogando em casa. Vai bombar, hein? Jogo Só único, tem hein? nosso jogo no dia. falar agora. Jogo, só tem o Santo André e aí aí no dia, dia, é. E aí no dia 15 também, jogo único, o Moarama contra Isso. o São José. Esse jogo aí, eu não vou, como não vou trabalhar nesse dia, eu vou lá no Noema assistir. Hein? Boa, Paulinho. Aí. Dia 14. Interessante, dia 14 combinado já pega as duas camisas, beleza? Aí, aí. aí ó. Segunda-feira, dia 14, é, vamos! É, bora! Vamos, vamos! Vamos, eu só preciso Estarei bater, lá. mas eu acho que eu tenho quase certeza que eu não. Eu, eu vou fazer o jogo da volta. É, Atlântico é, de Santander, eu vou não, comentar, já... mas o daí da eu não estou, não. Então Legal. acho que é um jogo interessante para Sejam muito bem-vindos. Já vamos deixar esse encontro marcado aqui, dia 14, estaremos lá. Aí eu, eu sou neutro, né? não posso falar assim, ah, estou não. torcendo para um ou para outro. Isso não existe. Mas vocês vão saber. <laughs> Caraca, que bancaram a camisa. Imagino, de repente vira. <laughs> Pulando no gol, hein? Tá aí empagem, eu, vou, eu vou em você empagem, e vai no seu. Eu dou uns pinquinhos quando né? faz gol então, e tal. Aí, aí, ó. Aí, eu vou combinado. em você e, tipo os meus dias. O Xaropinho vai fazer o gol e vai vir me abraçar na rede. Tem, e fazer o M de Maurinho, que é o M original, é, ele... tá? Não aceitem imitações. O M original é o M de Maurinho. É, porque ele faz um. Ah, ele faz uma coisa, lá, ele faz alguma coisa com a sei lá o que é. Faz o M de Maurinho aqui, ó. Então, temos esse, temos esse combinado. Então, segunda-feira, dia 14, estaremos lá. Lembrando, todos esses jogos aqui, ao vivo, de graça, transmissão sensacional, os melhores narradores, os melhores comentaristas, tudo isso no nosso canal do YouTube. Então, se você ainda não se inscreveu, vai lá, ativa sininho, manda para todo mundo, porque agora é outro campeonato, gente. Agora o bicho vai pegar na LNF 2024. É ou não é, seu Paulinho? Exatamente, Mauro. já né, Semana que vem já começa aí, a gente já sai do Mundial, já vai para os playoffs né, da Liga Nacional, melhor liga de, a melhor Liga de Futsal do Mundo. E aquilo, né? A gente apontou aqui alguns favoritos, mas a gente sabe que o playoff sempre traz surpresas né, para a gente. Então você é sempre muito bem-vindo, todos os jogos ao vivo e de graça aqui na LNF TV. E eu vou lembrar você aí de casa que esta camisa aqui do Atlântico pode ser sua. Vai lá no nosso Instagram. Veja como participar e você pode receber esta camisa na semana que vem na sua casa. Belíssimo, hein? Não deixa passar essa. Eu estou gostando disso toda semana uma, uma, um sorteio de camisa Exatamente. aqui. Estou achando isso muito legal. Estou tá fazendo não. a sua coleção, né? Ah, tô. Estou fazendo minha coleção de WhatsApp de pedidos aqui. Ó. Pessoal, vamos começar a me responder aí, tá? Por, por favor. Isso vai mudar a partir do dia 14 já 14 já vou ganhar do Santo André e aí vai Exato. vai motivar as outras equipes, tá bom? Douglas quero te agradecer demais se passar essa hora conosco aqui no nosso vestiário, nossa resenha. A gente sabe que a agenda é corrida, reta final da preparação para os playoffs, então muitíssimo obrigado por ter vindo bater esse papo conosco. Eu que agradeço, é um prazer estar com vocês aqui, né, e sempre falando do futsal e eu acho que a gente não pode negar estar onde o futsal vai ser falado. Tanto aqui na TV do NNF como outro, à disposição sempre que, de, que caiba na agenda para ir em qualquer lugar falar do nosso esporte. Muito bom. Paulinho Japonês, mais um programa, mais uma semana, meu amigo, muitíssimo obrigado por essa, por essa parceria, por essa tabela. Que prazer fazer esse programa do seu lado. Mário, você é o nosso comandante, né? Mais uma vez um prazer, né? agradecer a todos que com a gente. o Douglas, né? Que foi meu companheiro e segue sendo meu amigo é, fora das quadras, desejando toda a sorte para ele também nesse enfrentamento aí. E uma boa noite para todos, estamos juntos, hein? É isso, semana que vem tem mais ligados na LNF e aí semana que vem, você já sabe, o bicho vai pegar nos playoffs, a gente tem um encontro marcado toda quinta-feira, conto com vocês, hein? Até semana que vem, fui.